O presidente do Sindicato dos Médicos do Amazonas, Dr. Mário Viana, cobrou nesta segunda-feira a tramitação do pedido de impeachment do governador do estado, Wilson Lima, na Assembleia Legislativa. O presidente do CIMEAM afirma que o governador deve ser afastado do cargo após ter se recusado a depor na CPI da pandemia no Senado e por conta dos desdobramentos da quarta fase da Operação Sangria da Polícia Federal, que prendeu servidores da administração pública, como o ex-secretário de Saúde do Estado, Marcelo Campelo. Essa ação desse final de semana pela vacinação deve ter todo o nosso apoio, nós parabenizamos, mas não vai apagar de forma alguma as mortes, as vidas que se perderam pela falta de planejamento, pela falta de organização do sistema público de saúde. Tivemos três secretários de saúde nos últimos tempos, presos, literalmente presos, temporariamente, mas foram presos por conta de se detectar desvios na administração da saúde pública do Amazonas. Em agosto de 2020, o primeiro pedido de impeachment contra o governador foi julgado e arquivado pelos parlamentares daqui da Aleam. 12 deputados votaram a favor do arquivamento, 6 votaram contra e 5 preferiram não votar. Ainda em dezembro do ano passado, o CIMEAM apresentou um novo pedido de impeachment que ainda não tramitou na casa. Com a apresentação de novas denúncias, o sindicato pede um posicionamento dos parlamentares. Com as investigações da Polícia Federal, mais de 10 pedidos de impeachment contra o governador foram protocolados na casa. Dentre eles, 2 pedidos foram protocolados pelos Conselhos de Administração e Economia do Amazonas. Além deles, do advogado Marco Antônio Vicente Júnior, que sustenta as denúncias com base nas investigações do Ministério Público Federal envolvendo a compra ilegal de respiradores. Na primeira fase da operação da polícia, foi investigado um superfaturamento de cerca de R$500 mil pela compra de 28 respiradores de uma empresa comercializadora de vinhos. Já na segunda fase, foram realizadas buscas e apreensões para verificar a atuação de agentes públicos e empresários que teriam participado do processo de aquisição. Na terceira fase, foram investigadas irregularidades no pagamento de R$ 191 mil para o transporte de 19 respiradores pelo governo do estado do Amazonas. Frete que deveria ter sido custeado pela empresa fornecedora dos referidos equipamentos. O presidente do Sindicato dos Médicos criticou Wilson Lima por ter escolhido não depor na CPI da Covid para prestar esclarecimentos. Eu não tenho dúvida que ele deveria ir na CPI, assim como outros governadores de outros estados e vários prefeitos que sabidamente desviaram o dinheiro federal nos seus respectivos locais e prejudicando, levando à morte de vários cidadãos brasileiros do Brasil afora, né? Acho que ele perdeu a oportunidade de mostrar que realmente não tem medo de fazer a sua versão dos fatos, né?